Matheus e Mari animam os brothers na festa TikTok. Isso mesmo, gente, a festa TikTok no BBB ainda está rolando nesta madrugada e agora é a vez de Matheus Fernandes e Mari Fernandes se apresentarem para os brothers. Jessilane, né, ela ficou muito feliz quando o show deles começou a cantar. Ela começou a cantar animada, gritou e correu para perto do palco. Matheus, ele cantou seu maior hit, Lá de Coração, e até teve coreografia dos brothers. É, gente, eles fizeram a coreografia do Late Coração, Cachorro Late Coração. Após a apresentação dele, foi a vez de Mari, que ela também cantou o hit dela, Passa Lá em Casa. E Parada Louca, os brothers estão curtindo muito a festa. Vejam agora as fotos a seguir da festa no BBB com o show de Mari e de Matheus.
notícia dada com sucesso. Deixe aí o seu like no vídeo, sua opinião nos comentários, o que você achou. E quem não for inscrito, se inscreve e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo aqui do canal.